criaturas. Vamos pintar rosas. Esse é rosa coral da Corfix. Amarelo pele. E veja que as pétalas vão surgindo. E as sombras também, conforme os apertõezinhos. Os apertõezinhos fazem parte do método biônico. Se você estiver gostando dos meus vídeos, por favor, deixa um like. E vai se inscrevendo para que eu possa postar mais vídeos para vocês, ok? Mais próximo. Sem alisação. Essa é uma fala do meu método. Sem alisação. Veja que com os meus apertõezinhos eu deixo a sujeirinha do meu pincel e ela já faz a beiradinha, não é? Então pintar rosa não é difícil. Eu vi alguns comentários no vídeo que eu postei anteriormente. E aí eu vi lá algumas falas assim, ah, mas é difícil. Não, difícil é quando você não tenta. Tudo na vida tem que ter o quê? Persistência. Eu uso tinta Corfix, porque é uma tinta mais leve, mais delicada. Mas se você tiver outra tinta, tenta com ela. Depois você vai procurar as tintas que eu uso, mas e as tintas Corfix são maravilhosas, gente. Ela imita uma tinta que existiu há muitos anos. Eu acho que imita não, acho que ela é até melhor, porque a outra tinta não era tão não tinha uma fixação tão boa, que era a tinta Baeté. E ela sempre deu um trabalho muito refinado, e eu vejo essa delicadeza da tinta Corfix igual a das tintas Abaeté. Gostou?
Se você gostou, deixa um likezinho aí, por favor. E se inscreva no meu canal, que nós precisamos chegar a 100 mil inscritos rapidinho, né? Se você gosta do meu trabalho, então, por favor, não custa nada se inscrever. Agora eu vou pegar um pouquinho de amarelo cádmio e vou fazer um pouquinho de miolinho aqui, meio que na batidinha. Depois, se você quiser, pode fazer antes. Depois a gente, na hora de fazer o acabamento, a gente coloca um pouquinho mais. Vou dar uma sombrazinha mais aqui. E veja que ficou parecendo uma rosa, não ficou? Se você não gostou, conta pra mim que não gostou. Mas deixa por que que não gostou, o que que tem que mudar, pra que eu possa aprender com você. Olha aí, a rosa Bia Moreira. Bom, vírgula, essa não é minha rosa. Tem várias rosas, né? Eu tenho vários posicionamentos de rosa. Eu não pinto uma rosa só de um jeito, só numa posição. Eu pinto rosas de várias maneiras. Agora vamos fazer uma que está virando para lá. Então eu vou escurecer um pouquinho mais aqui. Olha aí. Eu vou usar um pouquinho de amarelo, porque eu gosto muito de amarelo. Eu acho que ele dá uma presença em tudo, né? Eu gosto muito de amarelo. Eu falo que Deus fez o amarelo pra mim. Vocês usam porque são exibidos. Pode até ser, né, Bia Moreira? Mas, né? Mas que é lindo, é, né, gente? Fala a verdade. A coisa mais bonita que Deus fez foi o amarelo girassol. Que coisa mais bonita que é aquele girassol, que é aquilo? Aí eu fui até Campo Novo do Parecis, depois de Tangará da Serra, Mato Grosso. Gente do céu. E eu estava sem uma máquina fotográfica boa. Meu Deus do céu, que coisa mais linda aquilo. Os meus olhos viram aquilo. Eu louvei o Senhor porque os meus olhos viram aquilo. Coisa mais bonita do mundo. Aqui eu vou usar marfim como luz. Vocês viram que eu tanto começo a rosa pelo centro, como começo a rosa por baixo. Tanto faz, pra mim tanto faz, né? Agora eu vou colocar um fundo aqui, usando ocre ouro, para acentuar essa sombra dela aqui. Ai, Bia, mas aí é muita confusão. Vai prestando atenção na tia que vocês vão conseguir pintar. Eu vou fazer um intensivo de rosas, que vai ser lançado agora em março. E ele vai trazer um guia impresso, vai ser muito bonito. Já façam as suas inscrições, devagarinho, né? Olha, não virei o pano também para pintar não, tá? Isso é importante, ó. Porque eu tenho uma noção de estética, não é? E lá vem a rosa, ó. Ó o movimento de bambolê, ó.
E lá é vem a coisa. E ela vem surgindo. Eu não imponho a minha pintura a vocês. Eu ensino como dar forma para uma rosa. Agora, qual a rosa que vai pintar? Vai lá no pé espiar, né? Vai procurar saber no pé como é essa rosa. Olha que, olha só como ela vem surgindo, ó. E lá vem a rosa. Olha, já surgiu uma rosa encostada na outra, não é? Isso é marfim. E sujeirinha do meu pincel, que deu acabamento na pétala de cá. Descansa, até. E a tinta, ela tá pro lado de fora do meu pincel. Isso não é branco, tá, gente? Isso é marfim. Eu não uso, é muito raro eu usar branco. Raríssimo. Olha o amarelo, que bonito. Não é? E agora, presta atenção nisso, ó. Aí eu venho aqui, ó. Eu vou trazer um verde abacate, que ele é mais forte. Verde abacate. Abacate, e eu vou jogar uma folha bem aqui, ó. A tinta está bem diluidinha, ó, bem diluidinha. Não sei se não dá pra ver, né? Aí agora dá bem diluidinha com clareador e água. Eu só uso clareador e água. E a folha da rosa, ela tem uma serrilha. Então, eu chamo isso de serrotinho. Lá no meu, na minha aula, na minha sala de aula, eu tenho um curso que eu iniciei agora, dá para todo mundo fazer. E lá eu ensino desde os primeiros movimentos que você tem que estudar para você pintar com o meu método. Método biônico se chama. E eu gostei de ver que tem muita gente nova, tem muita gente que não conhecia o método de Bia Moreira. E olha que eu fiz mais de 100 revistas, hein, de pintura, que também podem ser adquiridas através do site biamoreira.com.br. E aqui eu tenho um azul, esse azul bebê, que eu coloquei, que eu fiz a luz da folha. Olha como ela fica bonita. Vou baixar mais aqui ainda para vocês terem mais noção. E quem quiser fazer parte da escola Bia Moreira, por favor, manda-me um oi pelo WhatsApp. Lá no meu perfil no Facebook. Só clicar Bia Moreira, vai achar um monte de Bia Moreira. Lá tem a página oficial Bia Moreira.
E daí, quanto mais vocês divulgarem, mais eu vou fazendo trabalho para vocês. Se não divulgar, não tem como fazer. O que eu preciso é da receita do YouTube, gente. Esse pincel que eu estou usando é um pincel número 14 da Condor. Pode ser o da Condor, pelo de porco. Tem pincéis Bia Moreira também, tinha no mercado. Agora tem, não é meu, mas o meu corte é diferente. Se você quiser, é só entrar em contato que eu envio para onde você quiser. E aqui eu tenho uma folha que tá no terceiro plano, ó. Tô esticando aqui porque o meu pano, ele não é colado na tábua, tá? Eu acho que vamos pra parte 2 dessa aula, porque senão fica muito longa, né? Se vocês acharem que os vídeos estão muito longos, por favor, me falem. Então, é uma pintura bem leve. Alguns dão o nome de pintura porcelanizada, né? Porque a pintura porcelanizada, ela imita a pintura em porcelana. Então, ela tem que ser uma pintura delicada, não é? Muita gente me pergunta, o que é pintura porcelanizada, né? As pessoas não conhecem. Pintura porcelanizada é que imita a pintura de porcelana. Vamos jogar aqui um pouquinho de cinza chumbo da cor Fix. E já vou saindo aqui, ó. Morrendo, ó. E já jogo essa folhinha mais clara, que está para trás, e ela já me dá... Opa, escureci de novo, que coisa. É, a tia também erra. Aí aqui, ela já vai ser o terceiro plano, né? Lembrando que esse método eu desenvolvi ao longo desses anos, ensinando. Então, eu notei que as pessoas, elas antigamente, elas compravam revistas americanas para pintar a óleo. E a linguagem é totalmente diferente, não tinha, né, nem dava para entender o que estava escrito, porque muitas pessoas não falam inglês. E aí, quando eu comecei a ensinar pintura, comecei a ver a dificuldade que o Brasil tinha de acesso a um produto que tivesse uma linguagem didática e que realmente ensinasse. E daí foi então que eu desenvolvi
aliás, que eu lancei, editei a primeira revista que falou sobre pintura em tecido no mundo. Olha que coisa mais linda. No mundo, não foi no Brasil, foi no mundo. Porque o Brasil é o país que mais pinta tecido, gente. Eu ouço lá fora falar muito bem do Brasil. Temos muitos artistas valorosos no Brasil. E daí, quando eu lancei a Biabá, as pessoas começaram a tomar mais gosto ainda pela pintura, né? Pintou-se muito mais depois da Biabá, não é? Isso me deixa não envaidecida, me deixa feliz. Envaidecida é uma palavra meio feia, vaidade é feia, não é? Então, eu espero poder estar ajudando vocês a entender um pouco mais sobre pinturas, sobre tecidos, vírgula. O meu método ensina você a pintar. E depois você vai pintar o que você quiser, ué. Se você vai pintar isso aqui, ó. Depois que você descobre como pintar uma rosa, ou a rosa, porque tem vários tipos de rosa. Depois que você aprende a pintar a mão livre, desenhando como eu faço, aí depois você pode pintar a óleo tranquilo. Quem que vai te impedir? Não é não? Algumas pessoas discordam do que eu falo, mas muitas concordam. E aplaudem porque aprenderam. Então tem muitos testemunhos. Inclusive eu gostaria que vocês que são minhas alunas, né? Que fazem parte do Bietes. Inclusive tem o Bietes lá no Facebook, que é o grupo das Bietes. Quem quiser participar do Bietes, por favor, mostra seu trabalho lá também. Só pedir para entrar, que é a Rose, minha assessora de luxo. Ela adiciona vocês lá pra mim, tá bom? Umas musiquinhas aqui. A gente precisa fazer umas musiquinhas mais bonitas pro YouTube. Precisava de um gospel, né? Pro YouTube. Fica aí, deixa pro YouTube. Uns gospel pra gente gravar vídeo. Vejam que até agora eu não mudei meu pincel, né? Eu trabalho sempre com o mesmo pincel, porque eu tenho domínio da pincelada. Eu faço pincelada mais forte ou menos forte. Não é? Gostaram? Estão gostando? Eu vou esperar a resposta, hein? Vou aguardar a resposta. Aqui eu vou com um pincel mais velhinho e mais menos podado. As cerdas mais longas. Que eu gosto muito. Então, hoje eu vou fazer um pedaço e amanhã, conforme a fala de vocês, eu vou gravar outro. Eu leio todos os comentários, tá? Bom saber disso. Lembrando que o método biônico, ele também está à disposição em DVDs. Eu gravei já há algum tempo, mas dá para você estudar nele tranquilamente. É um método, que é um DVD que foi muito bem editado, muito bem gravado.
Só ir lá no meu perfil, no meu site, no biamoreira.com.br, fazer o pedido que a gente envia pelo correio. Essa eu fiz, viram que eu não virei o pano, né? Prometo que a próxima vai ficar melhor. Ainda estou me adaptando aqui as gravações. Apesar de que eu já sou macaca velha, deu de todo, né? Eu fiz 3 anos de Note a Note com Ana Maria Braga na Rede Record. Tem bastante vídeos meus por aí pelo YouTube, não é? Que vocês já devem ter visto. E lembrando que para você participar das aulas, é só falar comigo pelo WhatsApp. Eu vou explicar como se inscrever. Eu iniciei um grupo recentemente que ainda cabe. Porque não são aulas gravadas, são aulas ao vivo. E depois vocês vão poder assistir quantas vezes quiser, porque elas ficam no grupo, mas elas são ao vivo. Porque eu gosto de interagir com os alunos, gosto de brigar. É, desse jeitinho mesmo. Eu gosto de brigar, porque às vezes não obedece, não estuda, né? E assim por diante. Esse azul caribe é um trem mais lindo do mundo. Olha a delicadeza que ele deixa nas rosas, ó. No fundo, né? Eu gosto muito disso. Então, viram que eu não risquei a rosa. Então, não vou ter problema com risco de lápis aqui no meu arranjo. Não é? E agora vamos colocar aqui um botão bem lindo com essa tonalidade linda, coral. Ele é lindo. Eu fico vendo que quando eu era criança, eu observava tanto os botões da vizinha, da casa da dona Dementilha, e eu comia aquelas bolinhas que tinha no pé de rosa lá, que eu acho que é semente, não é aquilo? Não sei como é que não nasceu o pé de rosa na minha barriga, não é não? Ó o marfim, ai que lindo, ai que lindo, ó que linda a luz, ó. Quando eu falo assim, ó que lindo, é porque antes de pintar pra todo mundo, eu pinto pra mim, né? Daí eu gostei, então eu deixo, você vê. Olha a delicadeza que fica esse negócio. Não é? A luzinha do botão é que vai deixar ele gordinho, ó. Você não põe luz na maçã pra ficar gordinha? Então no botão também tem que ter luz. E daí eu vou colocar um outro pra cá. Bem delicado, olha que parece um algodão doce, né? Deixa eu botar meu telefone mais pra cá. Ó. E deixa pra mim. Não esquece do like, gente, nem de se inscrever, porque eu tô vendo que entra tanta gente. E o que custa pegar e clicar ali em inscrever-se? O que custa? Conta pra mim? Nada. E logo eu vou aparecer pra vocês, que agora eu vou pintar o cabelo de cor de rosa. E vou e vou. E se vocês gostarem da ideia, me conte.
Agora eu vou com o meu pincel 14. E a sépala, ela geralmente ela tem um azuladinho, não tem? Então eu vou colocar um azuladinho aqui. Pra fazer a sépala do botão. Delicadinho, né? Olha isso. É nada mais do que vírgulas. Aí disseram que isso não é vírgula, é um o método é meu, boto o nome que eu quero no negócio. Ah, né? Vocês não concordam comigo? Sempre tem um pra falar assim, né? Não é não? É delicado, ó. Ó que delicado. Que delicadeza. Aí eu vou pegar um pouquinho de vou diminuir esse marfim para fazer um pouquinho mais de luz. Agora aqui ó, um pouquinho mais de luz, olha lá, uma pinceladinha de nada ó, que já faz o efeito, né? Acentuei a luz aqui na minha rosa. Minha mãe chamava Rosa. Rosalina. Eu perdi minha mãe, eu tinha 2 aninhos. Aí eu tive uma madrasta, bacinha, que era uma coisa. Uma beleza. Tadinha. Ela faleceu. Fazem 10 anos.